Fala galera, bem-vindos a mais uma edição do Life Hacker Talks, que são conversas inspiradoras com life hackers, ou seja, pessoas que desafiaram aí o contexto da sociedade que nos impõe como certo, errado, se deve ser isso, deve fazer aquilo, e se reinventaram para viver com muito mais qualidade de vida. E a convidada de hoje é a Flávia Carvalho, uma fera do Instagram que vem ajudando muita gente aí a entender essa rede social, como se posicionar, criar negócios e, acima de tudo, com muita verdade, com muita autenticidade, gerando valor, né, para um grupo específico de pessoas. Então, nessa conversa, a gente falou muito sobre o Instagram, mas não só. A gente falou da trajetória dela também, da reinvenção dela, onde ela trabalhava no Brasil, no ambiente corporativo, no mercado financeiro, e hoje ela mora na França, em Nice, trabalhando com a sua paixão. Ela ama o que faz, trabalha muito também. A gente falou muito sobre esse mundo por detrás das telinhas das redes sociais, esse mundo verdadeiro de como que é a vida de um influenciador digital, de uma pessoa que trabalha com marketing digital, porque não é esse mundo cor-de-rosa ou esse mundo só de maravilhas, como todo mundo pensa aí e acaba, né, só ficando no feed ali de pessoas bonitas, pessoas ricas, pessoas que viajam para o mundo inteiro. Então a gente falou um pouco dessa dinâmica que vem aprisionando muitos empreendedores digitais. E com certeza me ajudou bastante. Espero que ajude você aí, caso você pense em desenvolver um negócio online, pense em desenvolver uma presença forte aí no Instagram e trabalhar com o Instagram como uma plataforma de geração de valor e negócio. E se você é novo por aqui, se inscreve no canal, ativa as notificações, assine o podcast para não perder nenhuma edição no futuro. Então, sem mais delongas, bora pro talk. Fala galera, bem-vindos a mais uma edição do Life Hacker Talks e hoje eu tenho a honra aqui de ter a Flávia Carvalho. Flávia, obrigado pela sua presença. Muito obrigada a você, Ian. Fiquei super honrada pelo convite, assim, porra, muito legal o teu trabalho, tô muito feliz de estar aqui para quem sabe dividir, né, algum conhecimento com a galera e agregar um pouquinho para todo mundo. Excelente, obrigado, Flávia. E é engraçado que a nossa história se cruzou já tem alguns anos, né, num encontro bem rápido entre amigos em comum. E aí voltamos agora com outros amigos em comum e o poder Verdade. aí das redes sociais. Então a gente já vai contar um pouquinho melhor. Mas antes mesmo de entrar nesses detalhes todos, eu queria saber quais são as suas paixões hoje na vida. Cara, eu vou falar uma coisa engraçada, Ian, mas assim, sabe quando as pessoas fazem aquele tipo de pergunta assim, qual o seu hobby? Cara, eu não tenho um hobby. Eu sempre falo, pô, eu não sei responder essa pergunta. Ainda bem que eu não sou uma pessoa famosa, porque eu não ia conseguir responder qual é o meu hobby. Então, assim, quais são as minhas paixões na vida? Eu diria que minhas paixões, elas são correr, assim, correr atrás dos meus sonhos é uma paixão. E conseguir alcançar os meus sonhos, o processo de tentar alcançar os meus sonhos é uma paixão. Eu sei que é um negócio meio clichê, não é bem a resposta que todo mundo queria, mas eu não tenho nada muito direcionado, por exemplo. Eu foco muito em alimentação saudável, em tentar descobrir coisas sobre alimentação. Eu não como carne já faz uns, sei lá, uns 5 anos. Já faz uns 5 anos. Então, é uma paixão minha descobrir essas coisas, me dedicar, eu saber que eu tô conseguindo acordar, fazer yoga todo dia de manhã. É uma paixão que eu tenho, assim, eu fico muito realizada por essas pequenas coisas. Nada muito clichê, nenhuma resposta assim, meu Deus, é paixão, é o Instagram, não. Não, Depois tá a gente fala ótimo. disso. Paixão é sempre super pessoal e subjetivo e não tem certo e errado de jeito nenhum. Pois é. Mas e se você encontra, você tá morando em Nice, né, na França agora, se você volta pro Rio e encontra com a mãe de um amigo seu lá da escola, que não te vê há 15 anos, e pergunta: Flávia, o que você tem feito da vida? O que você responde para ela? Eu tenho feito muita coisa. Bom Cara, começo. não sei nem. Exatamente. Olha, o mais importante é avisar que tudo que eu tenho feito é do outro lado do mundo. Não é nem o que que eu tenho feito, onde que eu tenho feito, do outro lado do mundo. Então, acho que tem tanta coisa para atualizar e uma mudança de vida que eu tive que foi tão grande. Então, o que que eu tenho feito? Olha, não vai ter nenhuma outra resposta clichê, porque o que eu tenho feito é trabalhar para caramba. Eu tô trabalhando muito, eu tô 2 anos sem tirar férias, mas ó, cada momentinho que eu tenho livre, eu aproveito muito a vida. Então, enfim, tô me dedicando muito ao meu trabalho por enquanto, para poder colher frutos, né, no futuro, porque a gente sabe que tem que ser assim.
aprendi a fazer o que eu gosto e eu tô me dedicando a isso. Agora, é complicado falar o que eu tenho feito, né? Então, fala um pouquinho do seu projeto, né? Desse trabalho, como que você explicaria para essa sua mãe de amigo, né? Porque quando a gente consegue explicar para nossa mãe ou para nossa avó, é que a gente encontrou uma maneira simples de passar o que a gente faz, né? Então, como que você tentaria explicar para ela ali em poucos segundos? Ah, falar sobre o meu trabalho, assim, eu concordo com você que você tem sempre que explicar de uma maneira muito fácil. Eu falo isso para as pessoas também, né? Só fazendo esse adendo. Eu falo, quando você vai explicar sobre alguma coisa no Instagram, você tem que ou pensar que você está explicando para sua avó de 90 anos ou para o seu sobrinho de 5 anos de idade. Essa é a frase clichê que eu sempre falo para todo mundo. Bom. E você tem razão, que é isso mesmo. Então, o que eu falo? Eu falo que eu ensino as pessoas a progredirem no Instagram, em uma rede social. Eu explico que o Instagram é uma rede social, porque a nossa avó, às vezes, ela não sabe, né? Então, lá no computador, vó, as pessoas, elas aparecem. A gente consegue interagir através de um aplicativo. E aí, eu ensino as pessoas a se desenvolverem, né? A progredirem e a conseguirem o seu objetivo, que normalmente é fazer uma venda, é crescer no seu negócio, através do Instagram. Então, eu dominei essa ferramenta e, hoje em dia, eu ensino ela para as pessoas. Acho Sim. que a nossa avó ia entender, vai. Muito bom. E daqui a pouco nossa avó tá no Instagram, aí tá todo mundo em outra Com plataforma. Certeza. Exatamente. Vai... É assim que funciona. Excelente. E se você parar para pensar assim, né, você fez uma transição, a gente já vai falar um pouquinho melhor dessa sua transição. O que que te levou a fazer essa transição? Ou qual o grande problema no mundo hoje que você está tentando resolver com esse novo ciclo que você iniciou aí? O que me levou, né, a primeira pergunta, o que me levou a fazer essa grande transição, na verdade, foi sem querer, que foi uma oportunidade, que veio de um sonho lá de trás, né, e assim, dois, foi que esse sonho, ele já estava na minha cabeça há muito tempo, só que eu não sabia o quando, nem o quanto que eu poderia tornar realidade, porque foi quando eu larguei o meu emprego, eu trabalhava no mercado financeiro. Eu trabalhei na mesma empresa por 10 anos e aí eu tinha o sonho de morar fora. Era o meu sonho maior da vida, assim. Desde pequena as pessoas perguntavam, qual é o seu sonho? O que você quer fazer da sua vida? Eu não sei o que eu quero fazer, mas eu não quero estar no Brasil fazendo. Eu quero morar fora. Eu precisava, eu não sei. Não é porque eu nunca gostei do Brasil, porque você, quando é pequeno, você não tem, né? Você não consegue nem julgar o seu país, né, de maneira correta. Mas é porque eu sempre tive um fascínio pelo exterior, por novas culturas, por outros idiomas, por outras pessoas, pelo diferente. Então, eu sempre quis morar fora. E aí, eu tava com 27 anos e foi quando eu falei, poxa, se eu tiver que tomar essa decisão, é melhor tomar agora, que eu já tenho uma experiência muito legal no mercado de trabalho e daqui a pouco eu faço 30 anos. Não que seja tarde, mas eu sei que quanto mais cedo, melhor, né? Assim, vai ser mais fácil. E até porque eu precisava de uma desculpa, né, entre aspas, para conseguir fazer isso. E minha desculpa era tentar fazer um mestrado no exterior, que era em marketing digital. Porque aí sim, foi isso que me levou. Porque eu falei, eu vou estudar fora, né, vou largar tudo aqui com o pretexto de estudar fora. E aí eu aproveito e tento me reinventar na carreira e passo para o lado do marketing. Só que o que é engraçado é que, assim, na verdade, eu acabei caindo no lado do Instagram, que já era um hobby meu. Mesmo quando eu estava no trabalho, eu já tinha o Instagram como hobby, porque lá em 2015 eu criei a minha primeira página no Instagram para poder. Primeiro porque eu gostava muito da ferramenta, assim, eu criava, eu já tinha Instagram pessoal, mas eu criei a minha página aberta, né? Que foi o Rio de Janeiro Tips, que era onde eu dava dicas em inglês para os turistas que visitavam o Rio de Janeiro. Legal. E aí era uma forma de conhecer melhor a ferramenta. Foi no mesmo ano que eu parei de comer carne. Então, foi uma fase meio que de me... Assim, tentar ajudar as pessoas de alguma maneira. E ao mesmo tempo... Tem 7 anos, né? Mais ou menos. Tem. A gente já tá em 2019. É isso. Tem 7 anos. Ah, você tinha 27 na época. Eu tinha 27 anos. Aí não, mentira. Naquela época do... Quando eu... Isso tem 4 anos. 5 anos. Vai fazer 5 anos, né? Então eu tinha 25. Eu tinha 25 anos. Quando eu decidi parar de comer carne e eu decidi lá criar o meu Instagram. Legal. Que esse período aí, 25 aos 30, na antroposofia a galera fala da teoria dos setênios. A cada 7 anos a gente tem um período de questionamento, de crise,
né? Cada crise tem uma característica principal, mas os 28, geralmente ali, por volta dos 28, é o período de crise de identidade, crise de propósito, crise de carreira mesmo, né? Pô, será que eu vou seguir por aqui? Tá ficando tarde, tô perto dos 30 e tal. Então foi mais ou menos por aí, né? Nessa época aí que você tomou algumas decisões mais radicais. Sim, foi exatamente nessa época. Foi ali Legal. Entre os 25 e 30 anos que eu consegui tomar essas decisões. Ótimo. Tive essa coragem. E aí você fez essa transição para seguir o seu sonho, parar de seguir o sonho dos outros, né? Falou, porra, vou Sim. morar fora. E aí apareceu uma oportunidade. Essa oportunidade foi o mestrado, foi o estudo? Não teve nada a ver com isso. Eu acabei mudando meus planos completamente. Ah, legal. O que, que aconteceu? Eu me mudei para Nice, né? Aqui na França, que é onde eu moro atualmente. E aí, o que, que eu fiz? Eu falei, pô, vou fazer um mestrado em marketing digital. Vou estudar francês para estar no nível suficiente para o mestrado em marketing digital. Só que eu não sei como é que vão ser as minhas condições de trabalho lá na França, se eu vou poder trabalhar, se não vou, como é que vai ser. Então, antes de vir para a França, eu criei um Instagram chamado Nice France Life. Pouquíssimo tempo antes de vir para a França, porque eu já tinha vindo para Nice duas vezes, eu já amava Nice. E aí eu falei, eu vou criar mais ou menos a mesma proposta do Rio de Janeiro Tips, porque é uma coisa que eu gosto. Eu descobri que eu tinha facilidade com aquilo, eu já entendia bastante, né, naquela época. E eu falei, eu vou criar porque, de repente, vai que eu consiga montar um negócio através desse Instagram lá, se por acaso eu não conseguir trabalhar, etc. Ou então, se eu de fato fizer um mestrado em marketing digital, isso pode servir como um case de sucesso, caso eu consiga montar algum negócio através do Instagram. Então, eu já montei o Nice France Life. E aí, eu vim pra cá. Eu descobri depois que eu realmente não poderia trabalhar, mas mesmo no período depois que eu pude trabalhar, eu quis me colocar fora da zona de conforto para eu poder me mexer. Enfim, você sabe que só quando a gente está fora da zona de conforto é que a gente realmente se mexe, né? Então, eu quis me colocar fora da minha zona de conforto. O Nice France Life, em algum momento, foi muito engraçado, porque eu comecei de fato a monetizar ele de uma maneira muito simples. Eu dava dicas de início. E as pessoas começaram a página cresceu muito rápido. E as pessoas, assim, quando eu tinha uns 2-3 mil seguidores, as pessoas já começaram a me procurar muito, muito, muito. E aí eu tava aqui sem trabalhar. Eu decidi não fazer o meu mestrado, porque eu falei, eu pesquisei bastante, eu tava em dúvida. E aí eu falei, cara, se eu fizer meu mestrado, eu não sei se eu vou conseguir me dedicar realmente ao que eu quero, porque eu tô vendo que esse negócio do Instagram tá muito legal. Ainda não era o Insta Flávia Carvalho, tá? Mas eu meio que tava na dúvida ainda, no fim das contas eu acabei não fazendo, mas essa era uma época meio de dúvida. E aí eu comecei dando tour para as pessoas aqui em Nice. E como eu tentava fazer uma imagem de ser a menina de Nice. Tipo, eu fazia com que as pessoas quisessem fazer tour com aquela menina lá do Instagram. Eles não queriam com qualquer guia turístico, porque eu sabia que eu precisava ter um diferencial. Então eu consegui fazer uma grana muito legal aqui, eu fiquei uns 2 meses... trabalhando como guia, eu amava, porque eu ficava passeando aqui em Nice, conversando com pessoas novas todo dia. Eu fiz um networking muito bacana com as pessoas, assim, porque vi uma galera muito boa aqui. E, enfim, era muito legal. E essa foi a primeira maneira como eu fiz a minha transição de carreira sem querer, porque eu tava aqui na França e fui meio que aproveitando as oportunidades, inclusive num negócio que eu já gostava, que era o Instagram. Então, essa foi a primeira parte da história. Muito legal, porque você fala aproveitando as oportunidades, mas na verdade criando as oportunidades e acreditando Sim. nelas, né? Porque elas estão batendo na porta aí o tempo todo, só que as pessoas têm medo, elas não têm coragem de escutar a intuição, porque você foi com o plano de fazer um mestrado. E isso, a intuição te diz, pô, eu acho que aqui está tentando uma oportunidade legal, vou seguir em frente. Então, essa coragem para sair do tradicional, sair do... É que muita gente vai morar fora pensando que vou fazer um estudo, porque é desculpa, né, de nos olhos da sociedade, um mestrado, né, botar no LinkedIn que fez um mestrado, incrível, tal. Então, ter coragem de desafiar um pouco isso para seguir a sua intuição e ter coragem de abraçar a sua paixão também, que começou com hobby, né, e quando você desenvolve um negócio em cima de uma paixão, de um talento, né, de uma facilidade, as chances de você seguir em frente quando pintam perrengues ou quando pinta, né, algo sai diferente do que você esperava, tal, é muito melhor de enfrentar do que simplesmente
é um trabalho no mercado financeiro, provavelmente, que você tinha, né? Não, dá, não deve nem dar para comparar o nível de satisfação que você tem, né? Você trabalha até meia-noite postando ou influenciando ou gerando valor para alguém no Instagram versus meia-noite porque o chefe falou que você tinha que terminar tal relatório para entregar na segunda-feira. Realmente não tem nem comparação. Eu brinco porque, assim, é engraçado, porque no meu trabalho, eu não sigo esse exemplo, crianças, mas eu chegava atrasada, assim, várias vezes. Eu tinha, chegava atrasada, não sei. E, cara, hoje em dia, eu acordo sozinha às 5h30 da manhã para começar a trabalhar às 6h30. Legal. Foda. Porque eu tenho uma paixão pelo que eu faço. Apesar de eu não falar para as pessoas, eu não considerar o Instagram como uma paixão, que foi quando você me perguntou, porque para mim isso é trabalho, eu gosto do que eu faço, eu tenho prazer no que eu faço. E eu acho que o resultado do que eu faço é uma coisa que me motiva a fazer. Então, eu acordo tranquilamente 5h30 da manhã para poder trabalhar. Para você ver a diferença, né? Como uma satisfação, né? Ela muda o nosso mindset em relação a tudo. Total. Eu acho que esses limites também de trabalho, paixão, né, obrigação, estão cada vez mais cinza, né? Blur, né? Esses limites. É. E deveriam estar, porque a vida é uma só, né? Essa questão do equilíbrio vida pessoal, vida profissional, óbvio que todo mundo entende o conceito, mas é uma vida só, não deveria ter duas vidas, né? Vida profissional e vida pessoal. Vida pessoal, é toda. Você é uma pessoa e você tem a profissão como uma parte muito importante, porque em tempo de dedicação, no mínimo um terço da sua vida vai para o projeto que você trabalha, né? Muitas vezes mais do que isso. Então, se você não fizer uma escolha sábia de alinhar o seu projeto com o que você acredita, com o que você sente prazer, né? Com a sua paixão, seu talento. Eu uso muito aquele modelinho do Ikigai, que é a interseção entre o que você ama, o que você faz bem, o que o mundo precisa e como você ganha dinheiro com isso. Então, encontrar essa interseção é uma chance muito maior de ter sustentabilidade aí, né, no que você faz. Agora, me fala em relação ao Instagram, entrando numa parte mais técnica um pouquinho, porque a galera, com certeza, que está ouvindo aqui, se não está no Instagram profissionalmente, tentando desenvolver o projeto, está pessoalmente, né, consumindo aí, né, os milhares de conteúdos e muita coisa boa e muita coisa ruim também, né, que a galera compartilha. Me fala, dentro desse seu aprendizado, que você começou em 2015, né? Então não é uma coisa assim, que você começou há poucos meses. Você pôde ver a evolução da plataforma, evolução da criação de conteúdo, evolução do engajamento. Hoje, para quem já está com uma presença inicial, mas quebrando cabeça, ou para quem quer iniciar um projeto, mesmo fazer do Instagram não apenas um consumo de rede social, mas uma alavanca aí para o negócio, né? Quais são as boas perguntas que essa pessoa tem que se fazer logo no início? Qual é o meu nicho? Vou ser bem direto. Qual é o meu nicho? O que os meus seguidores querem? E como que eu posso agregar na vida do meu seguidor hoje? Isso tem que ser todo dia, todo dia. Você nunca posta o que você quer ver. Você posta algo que você saiba que vai agregar na vida do seu seguidor. Então, você não posta o que você acha que vai ser legal. Você posta alguma coisa que você sabe que verdadeiramente vai agregar alguma coisa para aquela pessoa e que pelo menos você vai ter um direct no teu dia agradecendo pelo teu conteúdo. Se você tiver um direct no teu dia agradecendo pelo teu conteúdo, você está no caminho certo. Legal. Muito foda essa métrica. Um direct de agradecimento. Muito mais verdadeiro do que likes, né? Que sim, sim. Não, like eu não olho há muito tempo. Eu falo isso para as pessoas. Mesmo antes das pessoas tirarem os likes, eu já não olho like faz muito tempo. Tem muita métrica minha que eu não olho, tá? Que as pessoas ficam surpresas, assim, quando eu falo que eu não olho. Tipo, eu não sei quanto que eu tenho de alcance, não sei quanto que eu tenho de impressão. Mas eu sei a quantidade de visualizações dos meus stories, eu sei a quantidade média de comentários verdadeiros nos meus posts, eu sei a quantidade de direct que eu recebo das pessoas todo santo dia, as caixinhas de perguntas eu sei a quantidade de perguntas que eu recebo. Não saber assim de número, eu recebo sempre 122, não, mas eu tenho noção, eu acho que é isso que você tem que ter noção, é do quanto que as pessoas, elas te retornam de forma verdadeira,
tá? É, por conta do conteúdo que você agrega para elas. É isso que você tem que ter noção. Eu não estou sendo clichê aqui, não. É para você crescer na rede social, você precisa de fato disso. Você precisa entender o teu seguidor, você precisa agradar o teu seguidor. O teu conteúdo tem que ser legal para ele. Ele tem que falar, ele tem que sentar na mesa de um bar depois, com o celular desligado, e falar pro amigo dele: cara, eu sigo aquela pessoa e é muito legal, cara, segue só, você vai ver, ele é muito legal, ela é muito legal, eu quero fazer isso que ele faz, eu quero fazer isso que ela faz, então segue que você vai gostar. Esse é o efeito que você tem que causar nas pessoas. Fenomenal. É, poderia resumir até como uma espécie de engajamento qualitativo. Você tem que medir, né, a qualidade do engajamento que você gera. Sim. E da emoção que você gera a partir do que você posta. Né, sempre pensando no valor para um determinado grupo de pessoas, né, o seu nicho. Sim. Agora, pensando assim, comecei, não sei direito quem é o meu nicho, ou ainda eu quero falar um monte de coisa para um monte de gente, e é aquela fase inicial que você não tem ainda uma audiência que te segue para ter clareza se está no bom nicho. Né? O que, que eu posso fazer para conseguir ter essa clareza que você falou, né, de uma estratégia de geração de valor para um grupo específico? Eu vou falar para você o que eu recomendo para as pessoas e que foi o que eu fiz para mim, nas minhas três contas. As pessoas, elas ignoram muito o offline no Instagram. As pessoas esquecem que elas estão lidando com pessoas e não com seguidores. E pessoas, elas existem na vida online e na vida offline. Então, reflitam, né, sobre o que, que as pessoas, elas te perguntam e te pedem ajuda no mundo offline. Se todo mundo te pergunta sobre determinado assunto ou todo mundo te pede ajuda sobre determinado assunto, é porque você é bom naquilo. E você nem sabe que você é bom, mas todo mundo te acha bom, porque todo mundo escolhe você para te pedir ajuda naquilo. E foi assim que eu criei, tanto o Engenheiro Tips, quanto o Miss First Life, quanto o Instafóbia Carvalho depois, porque o Nice Friends Life, Rio de Janeiro Tips, tinha muita gente que eu conhecia, né, que ia pro Rio de Janeiro e me pedia ajuda. Primeiro que eu sempre gostei muito de planejar a viagem. Segundo que eu sempre amei o Rio de Janeiro também, tá? E eu ficava assim, cara, quando eu vou pra Nova York, pra algum lugar assim, eu acho um Instagram que me ajuda, que me dá esse tipo de dica. Então eu acho o máximo. E aí eu pego todas aquelas dicas e os meus amigos depois eles vêm me perguntar e eu passo pra eles. No Rio de Janeiro era a mesma coisa, quando tinha alguém de fora eu queria muito ajudar a pessoa e eu passava tudo, eu dava aqueles cantinhos que ninguém conhece, que o gringo não conhece, que o brasileiro que não mora no Rio de Janeiro não conhece, e eu ia lá e ajudava, e com isso nem se fala, né, porque ainda é menos conhecido nesse sentido. E eu comecei a ajudar as pessoas porque eu ouvi o offline. E no Instagram, no Insta Flávia Carvalho, ele começou assim, porque todo mundo começou muito a me pedir ajuda, as pessoas vendo o crescimento do Rio de Janeiro Tips, do Nice Friends Life, e vendo, né, que eu já tinha criado um negócio, né, através do Nice Friends Life, todo mundo começou a me perguntar: Flávia, me dá uma ajuda aqui com o Instagram? Flávia, eu tenho uma dúvida aqui com o Instagram, você pode me ajudar? As pessoas começaram a me perguntar. E chegou um momento que teve gente que me perguntou: Flávia, você por acaso dá consultoria sobre isso? Você ensina Instagram? Porque eu tenho um primo que tem uma página e eu falei de você pra ele e ele queria muito falar com você. Só que, tipo assim, é uma pessoa que eu nunca vi na vida. Ou seja, eu ouvi a demanda offline e eu encontrei um nicho. Pode. É exatamente assim. Ouça o que as pessoas falam de você no offline, o que as pessoas te perguntam no offline, porque assim vai ser uma maneira de você achar o seu nicho. Muito bom, muito bom. E me fala um pouquinho, você comentou sobre verdade, né? De você ter engajamento de verdade, você trabalhar gerando valor de verdade. Eu acho que as redes sociais, a verdade nem sempre ela é exposta, né? Principalmente no Instagram, que pode ser considerada uma rede muito tóxica, no sentido de todo mundo apresentando apenas a vida perfeita e tal, e você acordando de manhã já na cama, rodando e falando: caralho, minha vida é realmente uma merda, é melhor eu continuar na cama porque... Tá na Grécia e eu tô aqui trabalhando. Exatamente. Então, tem, né, e a gente vendo aí várias... Né? Você vê o Cal Newport criando aí o livro Digital Minimalism. Então tem muita coisa sobre detox digital, minimalismo digital, para você não cair nas garras dolorosas das redes sociais e de toda a ansiedade que é criada em torno disso. Sim. Daí, de você nunca estar bonito o suficiente, viajando o suficiente,
nunca está crescendo o suficiente, tendo dígitos suficientes, assim por diante, né? Então, como que você, e eu vejo que você tem muita verdade no que você fala e faz, como que você encontrou esse equilíbrio da verdade sem ficar passando apenas o mundo, né, dos bons resultados, etc. Sim. Isso ajuda na criação de autoridade, etc. Tal, mas como que foi esse equilíbrio para você? Como que você lida hoje? Eu amei que você tocou nesse assunto. Porque as pessoas, elas me perguntam só sobre Instagram. Elas me perguntam sobre esse tipo de coisa. Eu amo falar sobre isso porque eu acho que é muito importante. Ainda mais com a responsabilidade que eu tenho de falar sobre crescimento no Instagram. Eu acho que é imprescindível ter que tocar nesse assunto. É, uma coisa que é essencial é que as pessoas entendam, primeiro, que a vida de quem trabalha com marketing digital, ela não é, assim, uma vida só de glamour. A gente não tem a vida perfeita. Eu trabalho com o que eu gosto, mas eu trabalho muito mais hoje em dia do que eu trabalhava no mercado financeiro, por exemplo. Não é pouco, não, é muito mais. Eu trabalho 7 dias por semana, eu não sei nem quantas horas por dia eu trabalho. Tá? É, então as pessoas, elas têm que entender que a nossa vida, ela não é uma vida perfeita, mas ela é uma vida que a gente escolheu. E a gente sabe dessa vida como que ela funciona, com os ônus e com os bônus. Então, o meu trabalho, ele tá aqui todo dia do meu lado. Então eu não tiro férias há 2 anos. Eu tô reclamando? Não tô reclamando, porque ninguém colocou uma arma na minha cabeça e pediu pra eu trabalhar com isso. Sou eu que escolhi trabalhar, fui eu que escolhi trabalhar com isso, e eu sou muito feliz trabalhando com isso. Mas eu sempre deixo claro para as pessoas, eu não vendo esse mundo de fantasia. Eu não vendo esse mundo de eu trabalhando na praia, eu trabalho na praia e eu falo para as pessoas, gente, vim trabalhar na praia, mas depois eu tô voltando para casa, continuei trabalhando. Eu mostro a minha realidade para as pessoas. Eu não mostro a vida perfeita porque eu sei que a internet, o Instagram é uma coisa muito poderosa, para influenciar as pessoas. Então eu tento tomar o máximo de cuidado possível para não mostrar a minha vida. Então, para você ter noção, Ian, eu evito mostrar, às vezes, quando eu passeio muito por aqui, quando eu vou a lugares maravilhosos, quando eu vou a restaurante que tem aqueles pratos mega bonitos, lugares. É raro eu postar esse tipo de coisa, porque eu não quero que as pessoas pensem que a minha vida é perfeita. Eu não falo para as pessoas o quanto que eu ganho. Apesar de eu estar muito feliz com o quanto que eu ganho, com meus faturamentos, essas coisas, com o meu faturamento, eu não falo isso para as pessoas. Eu não tenho nada contra quem falha, mas eu tenho receio de passar uma imagem errada para as pessoas. Eu não prometo nada para as pessoas. Eu não falo, faça isso porque você vai conseguir isso, faça isso para você ter minha vida, que minha vida é perfeita. Não. Eu falo para a pessoa, faça o que você quer. Não se importe com o que as pessoas pensem de você e faça o que você quer. É isso que é importante. É você seguir o que você quer, você seguir o teu caminho, você não ter medo de seguir o teu caminho, de chegar onde você quer. Se você não quer fazer marketing digital, você não faz marketing digital. Se você não quer ser Instagram, não faz Instagram. Agora, não deixe de correr atrás de onde você quer. É, eu acho muito importante. Agora, uma coisa que é sensacional, que eu passei a fazer já tem um tempo e que mudou a minha vida, é o seguinte. Eu tô no restaurante. Os poucos momentos onde eu decido não trabalhar, por exemplo, quando eu tô comendo. Eu não olho o celular quando eu tô comendo. Quando eu tô num restaurante com alguém, meu celular fica na bolsa. E eu trabalho com isso. E eu fico pé da vida, inclusive, quando as pessoas elas estão comigo e estão com o celular na mesa. Eu falo, eu trabalho com isso, não tô com o celular na mesa. A não ser que você seja obstetra e você esteja esperando alguém, alguma grávida para te ligar, você guarda o seu celular porque você fala de educação. Mentira, esse é o tipo de coisa que a gente pensa, mas não fala. Então, assim, eu guardo. Por quê? Porque eu acho muito importante você aproveitar o seu momento. Se você trabalha com marketing digital, né, como é o nosso caso, principalmente. Então, quando eu não estou trabalhando, eu realmente não estou trabalhando. Eu não pego no celular. Meu celular fica na bolsa. Eu só pego para tirar fotos de alguma coisa, se eu estiver em algum lugar bonito, etc. Porque você tem que ter esse equilíbrio. Você tem que ter esse equilíbrio. Eu falo para todo mundo, cara, se eu trabalhasse mais do que eu trabalho, se eu não pausasse, por exemplo, as minhas mentorias, que tem uma demanda enorme, se eu não tivesse pausado, cara, eu tava muito bem de vida, mas eu quero um equilíbrio. Eu trabalhei 10 anos no mercado financeiro, eu sei que quer trabalhar muito, eu quero um equilíbrio. E eu acho que isso é muito importante, entendeu? Não vendo vida perfeita, não achem que a nossa vida é perfeita e pensem sempre quando alguém te falar alguma coisa que você acha que sua vida é uma merda comparada daquela pessoa, pense sempre no por trás daquela foto. Pensa sempre que a pessoa ela pode ser milionária, ela pode ser sarada, mas pode ser que o casamento dela seja ferrado, pode ser que ela não fale com a mãe, não fale com o pai, pode ser que ela esteja cansada de morar onde ela mora. Todo mundo tem defeito.
entendeu? Então sempre vejo dois lados da foto. Muito bom, cara. É fenomenal você trazer isso daí, porque traz muita maturidade, primeiro, né? Que eu acho que é raro. Assim, maturidade não tem atalho, né? É só com as porradas e com o tempo da vida que você desenvolve. E também consciência, que é algo que também é um caminhar aí para chegar. Porque eu estava refletindo hoje até, eu estava num call com a minha mentora, estou escrevendo um livro e eu tenho uma mentora mesmo, né, para me ajudar. Ela é do Sul, até, de Toulouse, né, franco-brasileira. Que bacana! E aí chegou uma hora que eu estava com uma coisa, né, e o processo de escrita é maravilhoso. É o primeiro livro que eu estou fazendo e é uma terapia, literalmente. É uma terapia incrível. Estou descobrindo, né, aprofundando várias áreas aí da minha vida. E uma coisa que eu vim refletindo nessas últimas semanas, que foi muito forte, que me pegou, foi em relação a esse aprisionamento que a galera do marketing digital está criando, sem consciência. É que, assim, são níveis de consciência que a gente tem na vida, né? Tem o primeiro nível, que é a ratoeira, que tá todo mundo correndo, autopiloto automático, correndo para sobreviver, que talvez tenha sido um pouco o que você viveu, que eu vivi também, lá quando eu tava na L'Oréal, 10 anos tal. E a gente nem sabe desse mundo. Aí a gente descobre esse mundo. Aí começa o mundo da flexibilidade. Acho máximo, né? No começo é tudo maravilhoso. Posta foto todo dia, né? De sempre na praia e tal. E eu já postei muito. Então, normal. Tô falando por mim também. E aí chega uma hora que você começa a questionar e falar: caralho, por que isso tudo? Né? Ou pra que isso tudo? E aí você começa a fazer perguntas mais profundas, que não é isso tudo, não é essa vida toda. Mas mesmo assim, os meios, né, os masterminds, os grupos que você frequenta, as pessoas que você segue, tá todo mundo nessa zona aí, uns mais conscientes, outros não, outros mais apelativos, outros mais verdadeiros, mas é uma nova prisão que Sim. a galera, de certa forma, tá. E isso, para mim, como um dos meus principais valores é a liberdade, começou a se tornar um problema mesmo na minha vida, de eu me sentir aprisionado em me ver me comparando com várias outras pessoas. Métricas de vaidade, crescimento, velocidade, tudo isso, né? Eu já falei em alguns vídeos meus, né? De sentimento de inveja mesmo, de falar que filha da puta. Tipo assim, aquele mix, né? Não, mas eu falo de desenvolvimento pessoal, então não é inveja, é admiração. Não, mas é inveja mesmo, maldito. Porra, tá? Que esse cara consegue chegar até lá, eu tô aqui trabalhando todo dia, eu não consigo, o cara tá milionário. Exato. E às vezes o cara tava lá brigado com a esposa. Todo ferrado com a família. Com certeza, com certeza. Então, aí eu comecei a enfrentar mais, porque geralmente quando a gente sente esse tipo de coisa, a gente bota debaixo do tapete, a gente não gosta de enfrentar nossas sombras, né? E eu li um livro esses dias que é um título todo errado que eu esqueci, mas é alguma coisa tipo... O livro é muito brega, o título, é Os Anjos da Luz Enfrentando as Sombras, é uma porra dessa. Muito brega. Consegue ser mais brega do que Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas. Exatamente. Que é um dos meus livros preferidos. Mas é um livraço, assim, um tesouro. E basicamente fala muito dessa questão de enfrentar as sombras. E é só assim que você vai ser inteiro, né? Como eu acho que Jung mesmo falava, né? Eu prefiro ser bom. Não, eu prefiro ser inteiro do que ser bom. Porque essa questão de a gente sempre estar... falando só com o lado positivo, mostrando, né, só o lado bom das coisas. E aí eu comecei a refletir e falar, cara, é outro tipo de prisão. Então a galera não está tendo clareza isso, como você falou, da sua responsabilidade de influenciar pessoas, de repente trabalhar a partir do Instagram, desenvolver esse um negócio online com mais flexibilidade, com mais liberdade, com um monte de coisa positiva, mas que se o valor da pessoa é ter mais tempo para ela e para a família, talvez... ela esteja se iludindo, achando que vai ficar, né, com metade do dia. Tá? Você falou, são sete dias, né? São provavelmente mais de 12 horas conectado. É uma prisão desse brinquedinho aqui, que é foda, Sim. né? E aí eu me vejo várias vezes, tipo, ontem não postei quase nada no Stories. E aí eu falei, puta que pariu, não postei nada, mané. Mas aí, a gente se cobra, né? Aí eu falei, mas que foda-se. Tipo, mas eu vou lançar um curso agora, né? Em 2 semanas. Eu falei, não, mas meu nível de engajamento tem que estar
Então, sabe, puta que eu falei, cara, quer saber que se foda tudo, eu vou fazer o que é mais importante para mim, que é o que você falou, equilíbrio, qualidade de vida. E talvez abra mão de algumas métricas, alguns resultados, vou crescer mais devagar, tal, mas vou crescer do meu jeito, da minha forma, alinhado com o que é importante para mim. E aquela história, sempre quando eu tô meio mal, assim, batendo cabeça, com esses questionamentos, eu lembro de uma história, e essa história para mim é a melhor história do mundo, que é daquele empresário pescador. Você talvez tenha ouvido falar. Não. É um empresário de Harvard e tal, né? Estudou em Harvard, puta negócio, cara, não é MBA para tudo que é lado. Ele sai de férias, vai para uma cidadezinha praiana, bem tranquila. Ele tá lá, de boa, né, relaxando, comendo, tomando sua cervejinha na praia, comendo sua coisinha, e vê um pescador todo dia de manhã, sai cedinho, volta cedinho, com os peixes, ele, pô, fala, cara, que peixe bonito, sabe? Um dia resolve conversar, e aí, trocando ideia com ele, pô, vejo que você tá saindo todo dia, e tá, e você sempre volta, assim, com 10 peixes, pouco peixe, por que que você não pesca mais, já não passa mais tempo? Ele, ah, não, porque é o suficiente, eu vendo aqui pros restaurantes, depois eu tenho tempo à tarde para ficar com a minha família, à noite saio para tocar violão com os meus amigos, beber um vinho na cidadezinha. Tá? Ele, pô, legal, pô, interessante, mas por que você não faz um duplo turno, né? Sai à tarde também, porque assim você vai conseguir vender o dobro e tal. Ele, mas para quê? Então, deixa eu te contar aqui, eu fiz um MBA em gestão empresarial em Harvard, deixa eu te falar como que você pode escalar o seu negócio. Aí começou, né? Então, se você fizer a dupla jornada, durante tantos meses você vai conseguir, né, ser a referência em peixes aqui, com a qualidade que você tem na região. Ele, pô, legal. E depois você vai expandir não só para a sua região, mas para o estado inteiro. E aí, se você continuar crescendo, você vai criar uma indústria. Pô, legal. E depois essa indústria pode internacionalizar, tal. Ele, porra, é incrível. E depois é a parada. Depois você vai abrir um IPO. E aí, meu irmão, você vai se tornar milionário, vai ganhar muito dinheiro, vai vender essas ações para tudo que é lugar. E, finalmente, assim, você vai, com esse dinheiro todo, ir para uma cidadezinha, ir lá pescar na hora que você quiser, para passar com a sua família, e tocar violão com seus amigos, e ficar de boa, tá? Ele, ah, legal. E quanto tempo isso tudo vai durar? Ele, uns 15, 20 anos você consegue. Ele, pô, obrigado, beleza, mas acho que eu vou continuar do jeito que tá, que eu tenho isso. E é muito isso, né, cara? Às vezes a gente fica, né, nessa loucura para ter um monte de coisa e botar nossa felicidade no futuro e esquece que muito disso que talvez, né, a gente conquiste, faça sentido, a gente já tem agora. E eu me identifiquei muito com isso. Falei, cara, o que é importante para mim? Ter equilíbrio, ter minhas 4 horas de manhã, né, para os meus rituais matinais, né, que eu consigo desconectar do mundo, é conseguir viajar praticamente a data que eu quiser, para onde quiser, quando eu quiser, ter tempo de qualidade com a minha companheira, com as pessoas que eu amo, poder amo aprender, amo me desenvolver, poder tomar risco, poder viver experiências incríveis, poder, enfim, fazer o que a gente quer. Sou milionário? Não. Poderia estar lucrando, faturando muito mais? Poderia. Mas, sim, cara, depois de... Ainda tô no início pra caramba dessa jornada, né? Mas depois de já ver um pouco do meio, já entender, né, a galera, eu falo, cara, não é isso que eu quero. Não é isso. Acho que depois que a gente vê... Foda, cara. A dor tá muito grande. As pessoas estão doentes, mas é outro tipo de doença. A doença corporativa é uma doença de falta de consciência, de abrir mão dos sonhos e... É ansiedade, depressão, é burnout, é porrada de coisa, mas a doença da galera que tá empreendendo também não tá longe disso. Tá começando a ficar assim também, né? Tem muita gente que já é assim, né? Porque a pessoa fica escrava do sucesso. Como você falou, você não tira férias há 2 anos, é uma opção sua, mas é uma realidade, né? Sim, então, é uma realidade. Quando que alguém consegue tirar 10 dias e desconectar de tudo? Não dá, porque tem 1 milhão de mentorias marcadas, tem um lançamento que vai entrar agora, e tem, pô, o mastermind que você tem que ir na data, e quando você vê, aí você fala, cara, mas quando eu tava lá, eu tinha 30 dias de férias que eu consegui desconectar, ligar o foda-se, meu irmão, foda-se meio. Agora, se você sai 30 dias de férias e nego manda um direct, falando que
cara, tô em depressão, tô pensando em me suicidar, tipo, sabe, umas coisas às vezes pintam, umas coisas mais profundas e pesadas assim, você vai fazer o quê? Tipo, não, foda-se, tô de férias, não? Não. Mas isso, né? Então, não. Eu tava refletindo esses dias e bateu forte essa questão, né, desse questionamento. E é legal ver você tendo essa clareza do, beleza, equilíbrio, é isso que é importante. Trabalho pra caramba, eu sei que eu trabalho, mas é uma opção que eu fiz e eu gosto, né? Então, acordo às 5h30 da manhã, trabalho às 6h30, mas amarradona e vou até a hora que... Morando onde eu quero. Exato, exato. Estando bem aqui. Muito bom. Não ter agora... férias não é uma coisa que atrapalha, né? É, mas é como tudo, né? Queria, mas... Você tem opção, é uma escolha. Né? É uma escolha. Eu tenho opção. Mas eu acho que ainda não é o momento. Tava crescendo um negócio, acho que... Continuo tranquila. E é isso, eu acho que me falaram de um conceito, esqueci, eu sou ruim com o nome de livro, mas é... Que ele fala sobre a diferença entre equilíbrio e balanço, balanceamento, sei lá como a gente vai falar. O equilíbrio é ilusório, não existe uma vida equilibrada, onde você tenha X horas pessoais, X horas de trabalho, você consiga manter o equilíbrio cartesiano, né? O que acontece é o balanceamento, onde às vezes você vai trabalhar que nem o filho da puta 16 horas de um dia, mas o outro dia você consegue tirar a manhã toda e ir pra praia e não ter problema nenhum. Então eu acho que esse balanceamento que é o equilíbrio, né, que a gente busca, a gente entende que vão ter semanas super pesadas, né, um lançamento ou uma entrega específica, tal, que você vai ficar talvez 14, 16 horas, né, trabalhando, mas também depois disso você vai tirar um tempo para realmente relaxar. Essa liberdade. E ter essa flexibilidade, ter a escolha, eu acho que é a grande diferença. Ter a liberdade de escolha, né, Ian? A liberdade de escolher o que você quer fazer. Assim, no meu primeiro lançamento do curso, cara, foi muito punk. Eu fiquei um mês, assim, trabalhando umas 16 horas por dia. Foi muito, muito punk. Tanto que eu tive meio que, não sei se é um burnout, alguma coisa depois do lançamento. Mas foi um mês que eu escolhi trabalhar assim. Que eu sabia que ia ser assim, pra depois colher os frutos. E pra depois, cara, dar uma aliviada. Mas assim, foi um mês muito, muito punk. E eu sabia, tava em mente, já que seria um mês muito punk, que eu tava dormindo de madrugada todo dia, acordando cedo, tendo insônia, às vezes acordando 4 da manhã, porque tava preocupada com o lançamento. Não, é impressionante, né? Primeiro lançamento, assim, que a gente ainda tá meio que... E foi muito punk. E depois, na semana seguinte, eu dei até uma sumida. Os seguidores começavam a perguntar, Flávia, e aí? Tava, não, tô... Daqui a pouco eu volto, né? Tô me recuperando aqui. E aí eu dei aqueles meus diazinhos e saí pra jantar com meu marido. A gente aproveitou isso aí. Eu, cara, precisei dar uma desconectadinha, mas alguns dias suficiente. Tava feliz pra caramba com o meu resultado, que foi muito, muito bom. E foi um negócio que eu escolhi. Eu cansei pra fazer aquilo. Eu trabalhei duro e depois valeu a pena. E aí depois eu fui lá e me dei uns diazinhos. Eu sabia que eu não ia poder me dar um mês nas Bahamas. Mas eu, 4 diazinhos em casa, pô, tava felizona já, passeando aqui ao redor. E vê como coisas simples já são suficientes, né, pra gente. Pois é, já são... De tanta coisa assim. Já ajudam, exatamente. Então, só de estar escolhendo já tá ótimo. Muito bom. E nessa jornada aí, então, desde o meio corporativo, onde você tinha uma visão do mundo em relação a esse equilíbrio, até hoje que você vem conquistando e tal, se eu te perguntar o que você acredita que seja a verdadeira liberdade? O que você responde? É você poder escolher o que você quer fazer em qualquer campo da sua vida. Legal. Então, você poder escolher profissionalmente o que você quer fazer, você poder escolher aonde você quer fazer isso, você poder escolher com quem você quer fazer isso, com quem você quer estar, durante quanto tempo você quer estar com determinadas pessoas, você ter a liberdade de escolher o que você quer para qualquer campo da sua vida, o que você quer comer, quanto você quer se exercitar, se você quer se exercitar, se você quer correr atrás de um determinado sonho, se você quer aprender um outro idioma. Para mim, liberdade é isso. E é para isso que eu trabalho. Bom. Para poder ter escolhas na vida. E o que, que é a verdadeira riqueza para você? Paz. Paz de saber que eu tô conseguindo fazer o que eu quero fazer. É a paz de, tipo assim,
Cara, me dá um prazer tão grande de conseguir acordar 5h30 da manhã e fazer meu yoga. E aí depois eu começar a responder. Eu falo pra todo mundo que paz de espírito de verdade é direct zerado. Todo dia. Direct zerado é paz de espírito de verdade, que nem Buda conhece. É uma frase que eu já ouvi há um bom tempo. Não é, cara? Vai, zero teu direct só pra você ver. Caraca, minha missão na Terra tá cumprida. Então, você zera teu direct, cara, você tá zen, assim, porra, céu é o limite. Então, você fazer pequenas coisas da vida, pra mim, isso é isso, é você ter paz. É eu estar em paz jantando com meu marido, é eu estar em paz fazendo carinho no meu cachorro de manhã, eu tô em paz. Eu não tô com problema de ter que. Quando, né? Porque ansiedade é um problema muito sério para todo mundo, né? É ansiedade normal, não tô falando daquela ansiedade de doença, não, mas ansiedade todo mundo é muito ansioso. E quando eu tô em paz aproveitando alguma coisa, que eu não tô pensando na conta para pagar, que eu não tô pensando no story para fazer, que eu não tô pensando. Quando eu tô naquele momento, sabe? Tipo, caminhando na praia, conversando com coisa idiota, com as pessoas, com os meus amigos, fazendo carinho no meu cachorro. É paz. Tipo, é quando você não tá pensando em problema. Então. Excelente. E foi uma coisa que você falou antes também, de estar presente, né, para aquele momento. Porque quando você guarda o celular na bolsa e você está ali conversando e aproveitando o jantar, você sente o gosto da comida, você presta atenção no que o outro está falando, você, né, essa nossa capacidade de multitarefa é a maior ilusão. Você consegue fazer um monte de coisa ao mesmo tempo, mal, todas elas, né? É, exatamente. É Mas tipo muito isso. bom, presença plena total. Cara, excelente. Então, falando aqui, indo mais para a parte final, eu queria te perguntar, então, qual hábito ou rotina de sucesso aí, ritual, né, que você desenvolveu nos últimos 6 meses que você mais se orgulha? Me alimentar melhor faz muita diferença, meu Deus do céu. Muita diferença. Me orgulho muito de toda vez que eu como alguma coisa saudável. Falo, puta merda, fiz uma refeição saudável. É Petra. Eu passei uma semana inteira, porra, comendo saudável, caraca. Isso, fazer yoga pra mim, todo dia e meditar. Assim, eu faço a mesma sequência de yoga todo dia. Parece até videogame do Mario Bros. Estou na mesma fase todo dia. Mas eu fico felizona de conseguir fazer. Porque eu me sinto realizada. É uma realização. Que eu falo para as pessoas o seguinte: ai, Flávia, mas você. Eu almocei uma massa com molho de tomate e tofu e um monte de coisa. Ai, tofu, você ama tofu? Cara, eu gosto de tofu. Deixa eu comer a porra da minha massa. Porque, na real, eu acho que a satisfação de você ver que você está comendo saudável, ela compensa você não estar comendo um Big Mac, entendeu? Porque comer um Big Mac é bom pra caramba. Agora, são duas satisfações. É você comer porque a comida também é gostosa, não é um Big Mac, mas também é gostosa a comida. E você ter a satisfação da realização de você estar conseguindo fazer determinada coisa. Então, é igual o cara que é triatleta e acorda 3 da manhã para poder praticar, para depois estar no trabalho às 9 da manhã. O cara ama fazer aquilo, eu acho que ele ama a realização dele conseguir fazer aquilo, dele ver, caraca, é muito foda isso e eu consigo fazer isso. Então, acho que esses pequenos hábitos, elas fazem diferença pra gente. Pra gente Muito ver que a bom. gente consegue realizar essas coisas. Se você falou, me lembra também a realização, mas é a superação também, né? De você já Sim. iniciar o dia com aquela sensação de que superei uma dificuldade, um medo, ou a satisfação de, né, se manter no mesmo ritmo. Aquele, acho que é David Goggins, alguma coisa assim, parecida, de um livro, Can't Hurt Me, que o cara, ele foi SEAL, foi, assim, todos os exércitos lá, né, do mar, do ar, da terra. O cara fez 1 milhão de maratonas e tal, então ele escreveu um pouco sobre o que conseguiu levá-lo a conquistar essas coisas extraordinárias, e era mó gordão e tal, então o cara mesmo é um fenômeno. E aí ele falou dessa questão de você ficar confortável com o sofrimento e com a questão de todo dia de manhã você se superar em algum aspecto. Seja o banho frio, né, bem pequenininho, Verdade. seja sair correndo
na chuva, no inverno, início, né? Que deve ser sinistro também. Então, isso já te leva uma atitude para iniciar o dia completamente diferente, uma atitude vencedora, uma atitude de superação, de agora eu posso enfrentar o dia porque eu já me superei, né? Já fui mais forte, tá? Então é muito legal, eu acho que está alinhado com o que você falou também. É isso mesmo. Top. Então, vamos lá, eu geralmente pergunto a frase no outdoor no mundo, mas para você eu vou perguntar um post que todo mundo deveria receber, né, no Instagram. Primeiro lugar, abrir o Instagram devia estar isso todo dia para o mundo, né, ter aí uma dose de inspiração e tal. Que frase seria essa? Ou, enfim, pensamento aí que você gostaria que todo mundo pudesse ter acesso? Eu acho. Tinha uma frase. Eu sou a rainha das frases. Eu sempre tenho uma frasezinha de efeito pra falar, sempre tem alguma coisa pra falar. Mas eu acho que é: não se importe com a opinião das pessoas, não se importe com o que as pessoas pensam de você, ou você nunca vai conseguir chegar onde você quer. Bom, sem dúvida. Excelente. E, Flávia, agora como que o mundo aí consegue entrar em contato com você, conhecer um pouquinho mais dos seus projetos, do que você vem fazendo, como que a galera te encontra? Só ir lá no arroba Insta Flávia Carvalho, só tem eu. Arroba Insta Flávia Carvalho, se quiser aprender Instagram, pode ir lá. Então, quem quiser aprender mais sobre Instagram, vai lá. Se não quiser aprender, não precisa ir não, tá, querido? Mas se você quiser, se você gosta de Instagram, vai lá aprender Instagram, vai lá me mandar direct, porque eu zero meu direct pra poder ficar em paz. Eu tenho que zerar o direct todo dia pra conseguir ficar em paz. Então é só chegar lá no arroba Insta Flávia Carvalho. Bem fácil. Okay. Vou botar aí também na descrição e super aconselho. Eu tô seguindo e do pouco que... Eu lembro que assim, eu passei uma meia horinha, é meio viciante, né? Esse é o problema. Você é meio viciante, né? Aqueles highlights também. Eu já fiz ali uma aula, falei, cara, é muito valor, né? Tão rápido, assim. Então, parabéns, isso. Trabalho muito bonito, muito verdadeiro. E obrigado, foi um prazerzaço. Valeu mesmo. E muito obrigada a você. Vamos ver se a gente se encontra aí pelo mundo, por Nice, né? É. Agora, tem que passar aqui pra me visitar. Todas essas dicas aí, eu vou querer ir nos bons restaurantes. E com celular, tem muita dica, na bolsa, no bolso. É. Boa, Ian, muito obrigada. Foi um prazer falar aqui com você. Espero ter agregado alguma coisa aí pra galera que vai assistir aqui o nosso podcast. Estou à disposição para, se vocês quiserem conversar comigo sobre o que vocês quiserem, não precisa ser só sobre o Instagram, porque o assunto de marketing digital e da vida da galera do marketing digital, da verdadeira vida dessa galera, da gente, me interessa muito também, porque eu acho que o Instagram é uma ferramenta, né? É, também para a gente conseguir ajudar as pessoas e influenciar as pessoas positivamente, de alguma maneira, seja, né? Tanto de qualquer coisa que a gente ache que possa fazer bem para as pessoas, não necessariamente só dicas de Instagram, ou dica de viagem, ou qualquer tipo de dica. Então, se a gente puder, né? Se alguém puder assistir um story nosso e ficar feliz, já tá ótimo. Excelente. Obrigado, hein? Valeu, querida. Nada, um beijo. Tchau, tchau. Tchau. E aí, curtiu esse bate-papo com a Flávia? Muito bom, né? A Flávia é um exemplo de uma pessoa que conseguiu se reinventar e hoje trabalha com a sua paixão, com o seu talento, né, de maneira verdadeira, gerando valor para o mundo. E sem dúvida, se você seguir dicas práticas que ela te deu aí em relação à sua presença no Instagram, mas também dicas de vida, né, para você conseguir encontrar esse equilíbrio entre trabalho, entre influência, geração de valor, retorno, eu acho que ela encontrou um equilíbrio muito legal que faz sentido para ela, que não necessariamente é para você, mas que as boas perguntas devem ser feitas, e ela com certeza fez, e é um orgulho aí ter tido essa oportunidade de falar com ela. Então, se curtiu, compartilha esse podcast com uma galera, porque com certeza isso vai gerar valor na vida deles. E se você curte histórias como a da Flávia, de life hackers que reinventaram a sua carreira para viver com mais qualidade, fazendo o que amam, dá uma olhada nos outros episódios do podcast, porque eles vão te inspirar, mas também te dar vários insights para você aplicar no seu dia a dia. Beleza? Até a próxima.